pessoal, beleza? Pessoal, é o seguinte, vou fazer um teste aqui com a carabina B19, ver se ela consegue arrancar o fundo dessa garrafa na distância de 25 metros. Por ela ter um gás de 45, eu não sei se vai conseguir arrancar. E o desafio também, para isso acontecer, é fazer o chumbo passar por dentro da boca da garrafa aqui, né? Vamos ver se a gente consegue realizar esse desafio aí, beleza? Vamos lá, galera. Galera, show de bola, hein? Vou mostrar pra vocês aqui. Olha aí, galera. Carabina B19S GR de 45 kg. Distância 25 metros. É isso aí, pessoal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.